O governo Timor-Leste manifesta solidariedade para Portugal, relaciona o incêndio Boto no afeta o país. Lihusi comunicado no BSGM na sexta, o governo Timor-Leste manifesta profunda solidariedade para o povo no governo Portugal, a fim de incêndio florestal Boto no afeta a zona Balon e a região norte, no centro, na São Nien e a Loron Hirat e Kushne. Incêndio ne resulta em na Hitumate, bombeiro na Hat, no em civil na Tolo. Operador Rihun Racing mas continua a ser em esforço ou de controla a Hilakan, no governo português declara a situação calamidade e o município será afetado. No governo Timor-Leste, a Tony tinha sentido condolência sincero para a família vítima Sira, no louva coragem, o si bombeiro Sira, no autoridade Hoto-Hoto não envolve, ou de na fata em firme combate a ah, no foi apoio para a comunidade Sira não afetado. Além de ne, lori povo Timor-Leste ne naran, o governo atou solidariedade clama na São Sira e a Sudeste Asiático, ne be Macanesan, Myanmar, Vietnam, Filipina, Laos, Tailândia no China, nebe assoro é a consequência da destruição russa do Fauniagi. Fenômeno extremo nebe com a região ne, a moça inundação Macax no Rai Halai, nebe resulta em atos lima recém Macmate, a atuir russi dados oficial sira. Maioria russi vítima sira maqui a Myanmar no Vietnã, ho ema mate liu atos rua sia nulo nebe mac resistão. Filipina nebe mos reta na estrago material no humanitário Macax, mobiliza ela esforço significativo sira, o de assoro destruição. Tailândia resiste ema na insanulo mate, Laos afetado Macax, no China relata ema na rua mate. Timor-Leste há muito que é sofrimento povo, mão ali em Sira e a região né, não há todo sentido condolência sincero liu para a família vítima siranian ou de deseja recuperação da lei sobre a Sira nebe, canek no Sira nebe afetado diretamente o si calamidade da né. Governo foi apoio para esforço Sira emergência no reconstrução nian, nebe halau da down ona e a nação Sira nebe afetado ou de reconhece resiliência no força, o si sirania população nia tempo susar bot e né. O governo Timor-Leste mostra expressa nia reconhecimento bacanar crucial na equipa resgate Sira, autoridade local Sira, na organização internacional Sira Halaudadão e terreno e assistência humanitária no ia coordenação no esforço Sira, onde há menos impacto Sira, russi catástrofe. Equipa cobertura, GMN.